problema. E agora, ele está do nosso lado. Dia 7, a Loading entra no ar. Na TV e na internet, a invasão vai começar. Para fortalecer a alfabetização, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, trouxe para o país o Grafogame. Um aplicativo para os alunos praticarem em família atividades educativas e muito divertidas, e para os professores utilizarem nas aulas. Filho, sua aula vai começar, sua professora vai usar o Grafogame. Conheça o Grafogame em alfabetização.mec.gov.br. Você tem um recado pra dar, não tem? Tenho! E aí, galera, tudo bom com vocês? Olha, a gente invadiu o bunker do 52X pra dar um recado super importante. Eu sou a Bárbara Gutierrez e sou a apresentadora do Metagame junto com esse homem maravilhoso. E eu sou o Xande Teixeira, vou estar com essa distraída aqui de segunda a sexta, às 9h30 da noite, com o melhor do esporte eletrônico brasileiro e mundial. Muito LOL, CS, Free Fire, futebol virtual, enfim, tudo que é notícia no esporte vai estar aqui com a gente. Exato. E olha, queria dizer que a nossa estreia tá com um monte de gente incrível do cenário. A gente tem o Fallen, o Revolta, o El Gato e muito mais. E também reportagem especial sobre o caso Sparda. Afinal de contas, todo mundo quer saber que fim levou a arrecadação de quase 200 mil reais. Tem reportagem especial também. Exatamente. Então, olha, fica ligado porque de segunda a sexta-feira, às 9h30 da noite, a gente tem um encontro marcado aqui em todas as plataformas da Loading. A gente te espera lá.